Acidentes com superesportivos, prostitutas menores de idade e condenado por tentativa de chantagem com um ex-companheiro de seleção. Karim Benzema, no passado, era um verdadeiro bad boy. Mas como todos sabem, uma mulher pode ser capaz de alavancar ou destruir de uma vez por todas uma carreira de um cara desse nível. Só que no caso de Benzema, é completamente diferente do que você está acostumado a ver por aí. A dama escolhida pelo craque francês parece ter sido um tesouro encontrado que transformou sua vida e a sua carreira também, sendo um fator determinante na conquista da tão sonhada bola de ouro. E é por isso que hoje vamos entender como Jordan Osuna mudou a vida de Karim Benzema. E se você gostar de verdade do conteúdo, lá no final você deixa um like. E se você, assim como eu, é um fanático por futebol, tem que se inscrever aqui no canal para não ficar por fora de nada. E aproveita e ativa o sininho de notificações para receber tudo em primeira mão. E se você, assim como eu, é bom de palpite, ou pelo menos acha que é, eu indico a 1xBet, uma das maiores casas de aposta do mundo e aonde eu jogo. E os inscritos aqui do canal têm uma condição especial: o dobro de crédito ilimitado. Se você depositar 10, você recebe outros 10 para jogar. E se você depositar 1.000, você recebe outros 1.000. Promoção insana demais, né? E o link tá no comentário fixado. Ele é, sem dúvidas, o cara do momento. E apesar de outros grandes craques estarem jogando muito nessa época e outros talentos absurdos estarem chegando com tudo, Karim Benzema merece o nosso respeito. Ele mostrou o tamanho de sua resiliência. Depois de anos de boas atuações e sempre somente vendo seus companheiros ganhando todos os prêmios individuais possíveis, agora é chegada a sua vez. Ele foi o vencedor incontestável da Bola de Ouro de 2022, sendo campeão e artilheiro da tão badalada Champions League e artilheiro da Liga Espanhola. Há quem diga ainda que o francês já está entre os maiores da história do clube madrilenho. Em resumo, o Benzema já conquistou 22 títulos pelo Madrid e já calçou as chuteiras em 605 jogos pelo clube merengue, marcando 323 gols. Além disso, o camisa 9 distribuiu 159 assistências. Isso é a história recente do que pode ser considerado o maior clube do mundo. Mas se olharmos alguns passos atrás, por muito pouco todo esse sucesso que se tornou a trajetória de Benzema poderia não acontecer, já que no começo de sua carreira, Benzema fazia mais o estilo bad boy que não ligava pra nada. E depois de algumas atitudes, todas essas conquistas poderiam ser simplesmente mais um sonho. Karim Benzema caminhava lentamente entre os companheiros. Subiu em uma cadeira e levantou a cabeça. Diante de seus olhos, o jogador então com 17 anos tinha pela frente o elenco do Lyon, tricampeão francês, e que era líder na busca pelo quarto título seguido. Fazia parte do ritual de iniciação do clube antes da estreia. Todo jogador se apresentava. Mas naquela noite, em janeiro de 2005, foi diferente. A voz baixa e o jeito envergonhado de Benzema arrancava a risada dos seus colegas. É comum fazer várias piadas com os novatos que se apresentam. Estou muito feliz por estar aqui, mas hoje é só o começo. Com todo o respeito aos atacantes, eu vou roubar o lugar de algum de vocês. As risadas logo se transformaram em um silêncio. O ex-zagueiro Cláudio Cassapa, capitão do time na época, disse o seguinte: nos treinos a gente já tinha visto que ele era especial, mas ali eu tive a certeza que ele poderia ter uma carreira vitoriosa. O garoto era ousado demais. Na primeira chance como protagonista, Benzema realmente fez acontecer. Foi o artilheiro do campeonato francês e da Copa da França, e o Lyon conquistou o único doblete de sua história. Os principais clubes europeus já estavam loucos para contratar o jovem francês. O Barcelona foi o primeiro a dar uma investida. Em abril de 2008, o clube catalão enviou então o diretor esportivo Tiki Bergeristain. Johan Cruyff dizia nos bastidores que a contratação do jovem francês era fundamental para incrementar o elenco. Mas antes de acertar os valores e fechar o acordo, o Barcelona deu a um grupo de funcionários a missão de entender o perfil do atacante fora das quatro linhas. O resultado não agradou nem um pouco. Chegaram à conclusão de que Benzema poderia causar problemas na cidade e manchar o nome do clube. Em maio de 2008, Frank Rijkaard deu a palavra final. A contratação de Benzema está vetada. Meses depois do não, o Barcelona renasceu em uma temporada histórica, ganhando os 6 títulos que disputou. Rijkaard deu o lugar a Pep Guardiola. E sem Benzema, o treinador catalão apostou todas as suas fichas em Lionel Messi. Benzema continuou lá no Lyon por mais uma temporada. Foi a primeira em 8 anos sem nenhum título nacional. Sua cabeça já estava um tanto distante. Depois de ter as portas fechadas pelo Barcelona, movido pela raiva, ele só tinha um objetivo: jogar no principal rival, o Real Madrid. E por parte dos merengues, também
também havia a vontade de ter o francês no elenco, na ressaca pós-galácticos. Então, logo na próxima janela de transferências, o Real desembolsava 35 milhões de euros pelo craque. Por fim, Benzema assinou com o Real Madrid por 5 temporadas. E desde que chegou ao clube, o francês já chamou a atenção da torcida merengue. Só que não foi bem do jeito que todos gostariam e que esperavam. Na verdade, ele se envolveu em 2 acidentes de carro em seu primeiro ano. Em novembro, ele bateu seu Audi Q7 em uma barreira. E no mês seguinte, no Natal, ele se envolveu em outro acidente com um carro de luxo. E enquanto já estava trilhando sua fama negativa e caindo do conceito dos merengues, saiu outra notícia. Karim foi absolvido por um tribunal de Paris, onde havia sido acusado de usar prostitutas menores de idade em uma de suas festinhas particulares. E não parou por aí. Na Espanha, ele chegou a ser proibido de dirigir por excesso de velocidade, quando foi multado andando a 216 km por hora. E em junho de 2011, Benzema ainda foi multado em 250 euros por direção perigosa também. Troco de bala em comparação com a multa de 18 mil euros e a suspensão de 1 ano que ele recebeu por dirigir a 220 km em uma rodovia de Madrid. Chegou a quase ser dispensado do clube de Madrid por indisciplina. Parecia ser mais um do tipo atacante problema e queria destruir seu talento por suas atitudes fora de campo. Mas nada nunca intimidou esse cara. E em meados de 2014, saíram rumores na mídia de que ele estava envolvido com ninguém mais, ninguém menos que a cantora mais famosa do mundo, Rihanna. Após os dois terem sido flagrados inúmeras vezes juntos na romântica Nova York. E de lá pra cá, muita coisa aconteceu. E apesar de Karim Benzema antes manter a sua vida particular em total sigilo, pouco a pouco ele tem deixado isso de lado. E cada vez mais informações da vida do craque vazam. Na final da Champions em Paris, surgiu o rumor de que Jordan Osuna viajaria a Paris para apoiar o francês na partida que decidiria o título europeu. E tempos depois disso, vieram várias fotos nas redes sociais dos dois, inclusive um print de uma chamada de vídeo, onde Benzema parecia estar bem soltinho das patas. E como a vida de nenhum jogador da elite é segredo, os dois foram flagrados descansando em um iate de luxo juntos. Mas o que surpreendeu o mundo do futebol foi o anúncio oficial na cerimônia da Bola de Ouro, onde os dois apareceram como casal pela primeira vez. Jordan postou em seu Instagram dizendo: "Ontem a noite foi mágica. Ninguém merece esse prêmio mais do que você." Osuna começou a vida como garçonete em Las Vegas, mas agora tem contrato com várias agências de modelos, como a State Management, com uma sede em Nova York. Mas, para os amantes de futebol, ela é a mulher que mudou a vida de Karim Benzema. Aliás, no passado, em meio às suas travessuras de bad boy, o atacante fez 2 filhos, e com 2 mulheres diferentes. Chloe Delaunay é a mãe do seu primogênito. E Cora Gauthier, modelo francesa que deu à luz a seu 2º filho, Ibrahim, em 2017. Segundo Le France, desde que conheceu Osuna, Benzema nunca mais foi visto em baladas e casas noturnas pela França. Seu checkpoint agora é em restaurantes chiques e vinícolas, onde desfruta a vida de um casal. E que, por tremenda coincidência, foi durante esse mesmo tempo que Karim deu um salto na sua performance dentro de campo e se tornou ainda mais decisivo para os merengues, e se tornando merecidamente o Bola de Ouro dessa temporada. Depois dessa, a conclusão é que as mulheres têm realmente o poder de edificar ou de destruir um homem. E o que você acha? Jordan Osuna tem realmente uma influência sobre o Benzema ter sido Bola de Ouro? Ou esse mérito é totalmente dele? Quero saber a sua opinião aí nos comentários. Eu sou o JR, se você gostou do vídeo, deixa um like. E se você é um fanático pelo futebol e suas histórias, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações para não ficar por fora de nada. Até o próximo, tchau, tchau.